comecei a surfar com 12 anos mais ou menos de bodyboard. Aos 16 anos eu surfei de pranchinha pela primeira vez, foi numa competição. E aí eu me apaixonei pelo surf de pranchinha e pelo esse mundo da competição. Fui surfista competidora amador e profissional durante alguns anos. E hoje em dia eu sou idealizadora da TPM Todas para o Mar, um movimento feminista, antirracista, de apoio e inclusão às mulheres e crianças, principalmente das comunidades da Baía de Maracaípe. Dentro do esporte, né, no meio do surf, ainda se pode identificar algumas mulheres lésbicas e bissexuais. Existe uma falta de respeito com os gays e principalmente com a população trans. Você não vê, né, mulheres e homens trans dentro d'água, e a única razão de você não encontrar com mulheres e homens trans dentro d'água é o machismo e o preconceito. A importância desse mês é dar visibilidade a temas que não são abordados e dar visibilidade aos atletas LGBTs, né? Principalmente a população trans, que ainda é uma população invisibilizada dentro do esporte. A gente se encontra no cuidado, no carinho, no afeto, no respeito, no amor, no companheirismo. E namorar com uma mulher negra entender a dor, né? É entender a dor, é entender a luta, é entender as conquistas, é apoiar as conquistas, é ser feliz com e por, né? Por alguém, com alguém, é crescer com alguém. E a Alexandra, ela não é apenas a minha namorada ou a minha companheira. Ela é minha amiga, ela é meu braço, ela é uma grande pessoa. Então, ter uma relação com uma mulher e com uma mulher negra é algo mágico, né? É extraordinário, é mover o mundo. LGBTQIA+, foi a surfista Tita Tavares. Foi a primeira surfista que eu me inspirei, né? A primeira vez que eu surfei de pranchinha, que eu entrei na competição, foi com essa mulher, porque foi a primeira surfista lésbica assumida que eu conheci no mundo do esporte. Então, Tita Tavares é uma mulher que foi de referência para mim e é uma mulher que até hoje me inspira e que eu admiro muito. Eu já lido com racismo, né? Desde criança. E lidar com o preconceito por ser LGBTQIA+, é mais ou menos o mesmo, sabe assim? É luta, é resistência, é falar sobre, é debater, é não ter medo, é dar a cara mesmo. Então a gente tem que enfrentar isso, falar sobre isso e ser feliz. Uma mulher bissexual não me faz uma pessoa diferente das outras, sim uma pessoa especial, uma pessoa que entende as dores de todas as formas. Então é importante ser referência para que outras pessoas possam ter voz, ter vez e fazer o que eu estou fazendo, né? E mais, fazer mais, né? É importante. Obrigada.